20%, então eu tenho uma caixa a render 0,4 e o gajo quer me emprestar a minha 2%. Parece uma gaja com aquela coisa que é uma gaja. Uma gaja aproveitou-se, desde que um gajo não vai ao moral de um gajo porque não pode, mas vai aos eventos e através dos eventos a gaja consegue. É isso. É. Eu apago logo. Ontem apaguei 3 vezes. O Avelino pôs logo a mão para baixo. O Avelino sim, o Avelino se lixou. Eu tenho o meu dinheiro a render 0,4 na caixa e eu fico com o meu lá dentro do meu dinheiro. Ora bem. Pois é. Está tão uma coisa aqui estragada. E onde é que é? Não, este canal acaba lá ao fundo. Este é o cais dos Botirões. Um lado é Botirões, o outro deixa é passar. Mas este canal acaba lá ao fundo, quase ao pé de Matadinhos. Vamos lá, assim, um bocado. Não dá.
Está a pescar, pronto. Agora, eu bem, é muita volta. Este homem vai fazendo o seu esquema. Atualmente. Vai para este barato. E vem para vem para a empresa. Cuidado, vamos andar. É preciso estar permanentemente a ser tentado. A tentar dizer assim, não, os outros estão aqui, nós somos capazes. Agora tens de mandar e para além. Quer dizer, respeito. Estamos à espera. Aqui uma caldeiradazinha de peixe. Tinha algumas faturas. Eu tinha lá duas e metia. Tinha lá algumas faturas com 23%. Mas com receita médica? Sim. Opa, tens que acompanhar a receita médica. Claro, claro. Sim, mas pela internet. Já levamos o lanche aqui. Ah, já levamos o lanche. Não tem barba? Pois não.